Olá! Hoje vamos conhecer uma solução de som ambiente completa. Bem-vindo ao canal AV Group. Eu estou aqui com o Axion AX1250, uma central de multiroom completa para seus projetos de som ambiente. O AX1250 é uma central de entretenimento que pode ser usada de modo standalone ou integrada a outros equipamentos da Axion, formando assim uma grande rede de som ambiente para até 96 zonas. Aliás, quer saber o que é zona de áudio e fonte de áudio? Assista nosso vídeo Som Ambiente Além das Expectativas. A frente desse equipamento é caracterizada por esse painel minimalista em aço escovado, com um touchscreen central para controle. Falando nisso, o 1250 pode ser controlado diretamente em cada zona, através de seu controle de parede, onde todas as funções importantes estão acessíveis. Também pode ser controlado a partir de aplicativos gratuitos iOS e Android, através de web browser ou ainda diversos sistemas de automação, com especial destaque para Crestron e Lutron. Agora, uma das grandes vantagens do 1250 é a sua versatilidade, podendo ser usado sozinho ou combinado a outros Axion, ocupando apenas 2 unidades de rack para sua instalação. E tem mais, este multiroom pode ser usado de maneira descentralizada, com as suas fontes compartilhadas pela rede, mesmo que seus amplificadores estejam em lugares separados. Isso é melhorado ainda mais graças à integração com o Axion Media Manager, que provê 10 fontes de áudio, com destaque para AirPlay, Spotify e TuneIn. Vale lembrar que, mesmo sem esse acessório, o 1250 possui uma fonte de stream interna, isso sem falar das 12 fontes físicas de áudio, representadas por 8 entradas analógicas, 12 entradas digitais e 4 óticas. Essa ampla quantidade de entradas assegura a conectividade de todas as suas fontes, até mesmo se você precisar enviar o áudio de todas as Smart TVs para dentro do multiroom. Aliás, aqui vai uma dica. Na hora de escolher um sistema de som ambiente, sempre verifique o número de fontes de áudio e como elas são compartilhadas, porque uma fonte a menos no sistema será uma opção a menos para o cliente. Nos sistemas Axion, você poderá ficar tranquilo quanto a isso, pois é possível compartilhar até 32 fontes por todo o sistema. Ah, sim, e o 1250 também é generoso com zonas de áudio. São 8 no total, 6 delas amplificadas com 110 watts a 8 ohms ou 150 watts a 4 ohms. Claro que se você precisar de ambientes com ainda mais potência, é possível linkar zonas. Conta também com 2 zonas preamp, que podem ser usadas para ajustar o volume de um amplificador de caixas de jardim ou ainda para um subwoofer ativo. O multiroom AX1250 pode ser combinado com o compacto multiroom Mini 4, tornando seu projeto muito mais flexível. É importante destacar que tanto o 1250 como o Mini 4 contam com outros recursos importantes como equalizador gráfico de 7 bandas para cada zona, ajuste de graves e agudos, ajuste de delay, controle de ganho, audio sensing para on-off automático das zonas, proteção contra curto-circuito e sobrecarga. Assim, entre em contato com uma revenda oficial AV Group para conhecer todos os detalhes do Axion AX1250. Para saber mais, siga o AV Group nas redes sociais.
Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.